Caô, Cabecilha e Xangô. Salve São João Batista. Salve Santa Saracali. Opa, tchoriô. Ori, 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 ori. Ô, gente, todo mundo de frente lá pro... Faz uma... Igual no terreiro ali, ó. Fica um pouco, uma pessoa do lado aqui e outra aqui, de frente pra lá. Fazendo favor. Cadê a Suzana? Vai vir? Não, ela fez cirurgia. Isso, põe no canto aí pra anotar. E esse aqui põe onde, Giovanni? O que é, pai? Desculpa, pedido? Vocês vão fazer pedido, o cigano vai fazer um trabalhinho na hora ali, como alguma coisa na hora, da prosperidade, dinheiro, pode pôr depois. Opa, tchoriô, ori, ori, ori. Ô, gente, depois, pega um papelzinho depois com um bloquinho pra escrever os pedidos, pra pôr no... pra pedir pro cigano proteção. Pedir abertura de caminho. Sabe onde tá? Não sei, cortou aqui? Aquele bloco. Aquele bloquinho. Ô, gente, vamos tirar uma foto todo mundo aqui do terreiro aqui antes de que essas velas apagam. Vem todo mundo aqui desse lado, cuidado pra não furar o pé aqui. Depois aqui vem. Esse ventinho tá procurando muito. Ô, gente, faz um favor pra mim. Isso, gente.